Salve galera, beleza? 14K aqui. Hoje eu vim aqui com o parceiro Clécio 023 aí, ó. Tá até filmando aqui, ó. Ele tem um canal no YouTube aí, segue ele lá, galera. Segue lá, rapaziada. Clécio 023. Quase 24, 23. Caramba. Ó, galera, ele falou assim que vai dar umas aulas pra gente aí de como cortar com murcha. Aqui, ó. Eu sei, pai. Ó. Vai tudo aprender, pai. Hoje a gente vai aprender aí, com o Clécio. Vai tudo aprender, ó. O Clécio, rapaziada, Clécio aí, monstro aí, ó. Não, demorou. Clécio, vamos ver aí. Eu quero ver você. Você vai começar quando? Então. Vou pegar um pipinha daqui a pouco. Pode pá. Vou pro relo. Os moleques querem ser rápido e passeio aí. Você vai liberar pra eles um pipa aí? É aqueles ali, ó. Pipa do índio ainda. Ô, louco. Esses aqui é do... Chegamos aqui do campo. Cheiro de pipa. Juninho ergueu aqui, ó. Tá louco, eu falei pra ele dar uma destacada aqui no vidro agora. Tá louco, cara. Por que você tá louco? Olha lá, meteu a tatuagem aí, ó. Aí, ó. Aí, galera. Falou que não gostava de tatuagem, não. Tá mó vida louca, pai. Tá mó vida louca. Tá aqui com briga, será? E é da zoeira aquele cara ali, é da zoeira, ele é zoeireiro. Olha lá. É da zoeira aquele cara ali, galera. Olha lá, olha lá. Cortou, Wes, cortou. Olha lá, Pedrinho. Cortei com essa lixeira. Agora baixa. Agora é aula, pai. Que pipa que é isso aí, primeiramente? Esse é um Brit. De quanto? 70. Brit de 70, galera. O Ico que fez a doação, da linha, fez a doação de tudo. Rapaz. O cara é bom então, hein? Bonitinho. Você vai laçar com quem ali? Vamos, Bruno. Bora. Chama. Pros dois, bora. Carregou, Marcos. Mesmo assim, não deu... Na minha câmera aqui, deu que o outro cara largou, hein? É. Mesmo assim, não deu um relo excelente. É porque virou, né? O outro pipo tava virando. Vou chamar um. Vamos lá. Saulo! Tava reto? Ele subiu reto, pô. Ele subiu reto. Ele não virou. Deitado, pai. Eu vi aqui, pô. Deitado, por favor. Ei, Ico. Ô, o Jerequim aqui de trás. Ó. Cadê a molecada daí? Meu Deus do céu, velho. E aí, molecada do peixinho, olha lá um monte de peixinho de pipa erguendo lá, ó. Aí, ó. Tá quase pronto mesmo, hein? Ô, velho, olha o canto de nylon, pega uma carretinha pra rolar, ó. Eu não quero nylon, não. Não, você não falou nada? Fica gravando, pô, foca em mim. Vai lá então, vai lá. Oh, yeah.
Desceu, desceu, desceu. O pipa dele desceu, desceu, desceu. Aí galera, ó, o Wesley versus Class. Acho que ele vai fazer. Foi largar de ser bom. Wesley, corta ele, Wesley. Vai pra lá, doente, eu tô aqui, viado. Tá com medo, tá com medo. Não, você vai matar o pau, tô no relo ali, faz. Aqui, é aqui atrás, ó. Olha o pescoço, maldito.